taca 20 na rajada pra cima do blindado. Celebra tá aqui na favela, é balagão assim. Na entrada ele está sendo tudo palmeado. Se os alemães der na subir, vai ficar enguiçado. A cartilonia tá no ar, tem aqui colocada de uva com pente de gás. Alemão na Alemanha, porra. Aquele pique só balança. De uva com pente de 30. Quem curtiu o vale jamais amiguinha. Vira você tá no vale da Suíça. No canal da LC Trap Vídeos. Taca de luneta, nós tem aqui. O lugar de alemão na Alemanha, pô. Isso aqui é GBZ pra caralho. Aquele pique só balão.